Queridos irmãos, é uma alegria muito grande retornar a esta casa e especialmente nesta noite falarmos do Evangelho. Damos as boas-vindas aos nossos irmãos, aos queridos irmãos que estão pela internet assistindo este momento e rogamos ao Mestre que possamos, nesses momentos em que aqui passaremos, transmitir aquilo que cada um de nós necessita ouvir. A análise do capítulo desta noite está fundamentada no capítulo 17 de O Evangelho segundo o Espiritismo, Sede Perfeitos. Este capítulo é um capítulo que nos chama bastante a atenção, porque vai nos dizer da aplicação prática do Evangelho no nosso dia a dia. Vai falar diretamente para nós este capítulo, porque ele é composto lá no item primeiro dos caracteres da perfeição, mas ele vai mais adiante, onde no item terceiro vai nos falar sobre o homem de bem, sobre aquela criatura, não é? Que na convivência em sociedade faz o bem, faz a caridade, pratica, enfim, o que se deseja que seja praticado em termos de bem. Lá no item 4, vai dar um conceito diretamente para nós espíritas. O item 4 é os bons espíritas, falando de nós, não é? No 7 vai falar sobre o dever, não só aquele dever que compete nas relações de trabalho, mas um dever enquanto criatura social que nós somos. No item 8 vai falar sobre a virtude. No item 9, os superiores e os inferiores, dando destaque à questão da autoridade que cada um de nós possui um pouco mais ou um pouco menos na convivência social. No item 10, o homem no mundo. E conclui este capítulo lá no item 11, que é cuidar do corpo e cuidar do espírito. Quando iniciamos a análise deste capítulo 17, logo no item 1º, encontramos lá no capítulo 5 de Mateus, de 44 a 48 os itens, aquela passagem em que o evangelista vai dizer assim: amai os vossos inimigos, fazei bem aos que vos perseguem e orai pelos que vos caluniam, porque se somente amardes os que vos amam, que recompensas terei disso? Não fazem assim também os publicanos? Se unicamente saudardes os vossos irmãos, que fazeis com isso mais do que os outros? Não fazem o mesmo os pagãos? Seis, pois, vós outros perfeitos, como perfeito é vosso Pai Celestial. E aqui é interessante, porque ao finalzinho, não é, o Cristo colocou, e o evangelista colocou no papel, não é, que sede, pois, vós outros perfeitos, como perfeito é vosso Pai Celestial. Dando num primeiro momento uma ideia de que a perfeição vai chegar a igual à perfeição de Deus, que nós sabemos que não ocorre. Então nós temos que buscar, né, a explicação de por que que o mestre coloca e o evangelista percebe esta passagem de perfeição. E nós encontramos um livro Fonte Viva de Emmanuel e da Mediunidade de Francisco Cândido Xavier, uma explicação bastante interessante sobre esse termo perfeito. Seja pós vós outros perfeitos, como perfeito é vosso Pai Celestial. Lá o benfeitor amigo vai dizer que a perfeição colocada pelo Cristo vem bem ao encontro da palavra perfeição em hebraico. Perfeição em hebraico é celeros, que quer dizer cumprir o seu dever. Ou seja, a perfeição não é tão somente aquela ideia que nós temos hoje de algo assim que está num patamar ético-moral bastante elevado, algo acabado, concluído, mas perfeição no sentido de cumprir o seu papel,
fazer aquilo que cabe a cada um de nós fazer. Esta seria essa perfeição dita pelo Cristo, né? Para que nós possamos efetivamente, cumprindo o papel, ter com relação à vida as atitudes que o Evangelho recomenda. Porque quando nós estamos aqui, não é? O Evangelho sempre está nos mostrando o norte, o caminho, a determinada situação a chegar. Isso é perfeição. E quando nós vamos percebendo essa necessidade de alcançar essa perfeição, ou seja, a necessidade de cumprir com o nosso papel, nós vamos ver assim que este papel pode ser cumprido tanto quando encarnado nas atividades aqui da Terra, quanto na dimensão espiritual. Ou seja, nós progredimos e alcançamos a perfeição tanto quando estamos aqui encarnados, quanto desencarnados na dimensão espiritual. Tanto é assim que no Livro dos Espíritos, na questão 132, Allan Kardec irá indagar os nossos irmãos superiores perguntando qual o objetivo da encarnação dos espíritos. E a espiritualidade superior responde ao codificador numa resposta bastante longa e de profundo sentido filosófico. Então, qual o objetivo da encarnação dos espíritos? E eles respondem: Deus impõe a encarnação com o objetivo de chegares à perfeição. Para alguns é uma missão, para outros é uma expiação. Ao mesmo tempo, para alcançar a perfeição, devemos passar por todas as vicissitudes da vida humana. A encarnação tem também outro objetivo, é de que sejamos co-criadores na lei de Deus. Então, quando Allan Kardec pergunta, não é, qual o objetivo da encarnação dos espíritos, logo eles dizem: Deus impõe a encarnação com o objetivo de chegar à perfeição. E surge uma dúvida: mas se a encarnação é para que possamos chegar à perfeição, fora da encarnação, no mundo espiritual, nós não podemos progredir? Daí a gente vai para uma outra questão, que é a 230, também do Livro dos Espíritos, que vai indagar justamente isso, questão 230, que diz assim, ó: os espíritos progridem na dimensão espiritual? E o que que a espiritualidade responde? Pode melhorar-se muito, mas é na existência corporal que ele põe em prática as novas ideias que adquiriu. Então nós progredimos também na dimensão espiritual, mas nós tomamos decisões, determinações nesta dimensão espiritual para quando vir e reencarnar, possamos colocar em prática aquelas novas determinações. E por que que nós podemos efetivamente nos melhorar, progredir, alcançar relativa perfeição na espiritualidade? Porque lá no mundo espiritual existe tudo muito parecido com o que existe no mundo material. Escolas, possibilidades de trabalho, convivência social, que é importante. A convivência social, ela é significativa, tanto é assim que no próprio Livro dos Espíritos, na Lei de Sociedade, inicia com Kardec fazendo referência à importância da convivência social. Porque é no contato social, no contato com o outro, que nós começamos a medir e a oportunizar um novo modo de ver a vida. Porque se nós estamos aqui, e todos nós estamos aqui, ou se estivéssemos na dimensão espiritual, tivéssemos os mesmos gostos, as mesmas tendências, né? Qual seria o progresso? Como iríamos progredir? Tendo aptidões diferentes, nós podemos efetivamente ir à frente, porque daí nós vamos observar um outro. Então eu observo o modo, por exemplo, como aquela pessoa educa o seu filho. E eu penso assim, ó, educa muito bem, ó, eu vou copiar isso, eu acho que isso é bom. E eu olho como aquela outra pessoa age, e disse, olha, isso não serve para mim, isso eu não quero. E nessas observações, nós vamos chegando àquelas conclusões necessárias ao nosso progresso. Então a convivência social é aquele toque necessário para que efetivamente nós possamos ir à frente. Mesmo porque, lá na Lei de Sociedade, Allan Kardec
irá frisar algo que é significativo. Vai lembrar o codificador que é na convivência social que nós aprimoramos, não é, as nossas qualidades, que nós moralmente vamos à frente, porque é somente no contato social que eu vou ver como eu estou em termos morais. Se eu estivesse afastado de todo mundo sozinho numa ilha, né, eu não poderia ver como é que está o meu contato com o outro, porque nós somos seres gregários, nós temos que ter o contato com o outro. E quando nós não temos o contato com o outro, nós criamos o outro. Quem lembra aqui aquele filme Náufrago, né? Ele sozinho lá, ele teve que criar a bola, que era o Wilson, né, para falar com alguém. Necessidade. Necessidade de contato com o outro. Nós temos essa necessidade. E é nesse contato que eu desenvolvo minhas virtudes. Porque como é que eu vou desenvolver uma virtude chamada perdão, por exemplo, lá no meu quarto, sem ter contato com ninguém? Eu tenho que ter contato com o outro. Porque daí, né, a gente muitas vezes entra num atrito e eu tenho que aprender a perdoar. É no contato com o outro que eu vou desenvolver uma virtude chamada caridade. Então, esse contato com o outro, ela é significativa. E isso se dá tanto a nível aqui na Terra encarnada, quanto na dimensão espiritual. A outra necessidade, de acordo com essa questão 230 de O Livro dos Espíritos, não é? Quando Kardec pergunta se os espíritos progridem na dimensão espiritual, é aquela necessidade que nós temos, né, de, tomando novas resoluções no mundo espiritual, nós irmos para cá e pormos em prática essas resoluções. Porque o que ocorre invariavelmente conosco? Quando nós estamos aqui na Terra, ao desencarnarmos, nós voltamos à espiritualidade e lá é feito um balanço dos nossos acertos, dos nossos erros. E se nós, né, temos a consciência nos cobrando de algo mal que fizemos, ou de algo que deveríamos ter tido feito e não fizemos, a nossa consciência nos cobra. E daí alguém propõe para nós, lá na espiritualidade, tempos depois, estamos lá, alguém propõe uma nova reencarnação. Então ele diz: Breno, tu precisa reencarnar. E eu digo assim: eu aceito. Olha, mas não vai ser muito fácil, tu vai ter esse desafio, aquele. Não, mas eu aceito. Olha, mas quem vai estar contigo na forma dos filhos, na forma de esposa ou de esposo, vai ser aquele ou aquela. A gente aceita. Por quê? Porque quando a nossa consciência está nos cobrando, o que nós mais queremos é voltar para cá. Então daí nós estudamos, trabalhamos, tomamos novas resoluções no bem e viemos para cá. Então nós progredimos lá e progredimos aqui também. Mas a questão 132 de O Livro dos Espíritos é uma questão que normalmente ela traz na resposta dada pela espiritualidade algumas observações que cabe neste momento ressaltarmos. Então, questão 132, Livro dos Espíritos. Qual o objetivo da encarnação dos Espíritos? Deus lhe impõe a encarnação com o objetivo de fazê-lo chegar à perfeição. E aí nós paramos, não é? Pensamos assim: Deus impõe a encarnação, mas como Deus impõe? Nós não somos livres para decidir, né? Nós temos liberdade, nós temos o nosso livre-arbítrio, mas esse livre-arbítrio é relativo. Ele é relativo. Muitas vezes a nossa visão na espiritualidade, invariavelmente é assim, é diferente da nossa visão aqui quando encarnados. Então lá, eles nos mostram, não é, a necessidade que nós temos de encarnar. Então eles impõem no sentido de nos mostrarmos de uma tal forma essa necessidade que chega a ser uma imposição. Claro, isso sem falarmos naquele outro grupo de espíritos, né, que cometeram, né, erros mais graves lá no passado e ao voltar para a espiritualidade, eles vêm muitas vezes aqui para a Terra nessa imposição de um modo mais drástico ainda, não é? Quantas vezes nós encontramos aqui na Terra aquela criança, aquele jovem
com uma doença mental severa desde o nascimento. Quem é aquela criatura que ali está? Certamente é alguém que não agiu moralmente de acordo com a lei de Deus, né? Então ela vem aqui para a Terra naquela condição, né? Para efetivamente poder ter alguma vantagem em termos evolutivos. E se ela está aqui na Terra, naquelas condições tão precárias, às vezes, fisicamente, mentalmente, ela estava em piores condições lá na espiritualidade, não tenhamos dúvida disso. Então, o que é que os espíritos fazem? Eles, entre aspas aqui, ó, escondem muitas vezes aquele espírito num corpo físico por aqui, né? Porque ele estava sofrendo perseguições, processos obsessivos severos. Ele vem para cá e passa naquilo que André Luiz vai dizer no livro Ação e Reação, capítulo 15, não é? No momento estacionário do seu progresso, ele não vai à frente nem vai ir para trás, ele vai ficar estacionado ali, não é? Tomando uma condição para um momento melhor adiante. Então Deus impõe a encarnação com o objetivo de fazê-lo chegar à perfeição. Para alguns é uma expiação, para outros é uma missão. Então, para alguns é uma expiação, para outros é uma missão. Como para alguns é uma expiação, o que é uma expiação? A grosso modo, não é? A gente pode dizer assim, está quitando débitos do passado. Então, não é um espírito zero quilômetro. Ele já andou por aí, né? Ele tem débitos lá da encarnação anterior ou das anteriores. Então ele vem expiação, né? Quando nós ouvimos falar dessa palavrinha expiação, nós lembramos de uma outra de prova, né? Como a nossa Terra é de expiações e provas e está passando para a regeneração. E se ele é um espírito aqui que está no mundo de expiação e prova, e vem essa nova palavrinha chamada prova, o que que a prova nos remete? Uma prova nos remete à ideia de avaliação, de teste. A gente que já é mais antigo, de sabatina, lembram? Os jovens não vão saber o que é isso. Quem é mais antigo lembra? Sabatina, né? Que é uma avaliação. Então a gente está aqui dentro do centro espírita, logo daqui a alguns minutos a gente vai estar lá fora e nós podemos sofrer esta prova, ser sabatinado, né? Podemos, como? Ônibus, na via pública, alguém que nunca ouviu falar o evangelho, ouviu falar muito distante, vai nos colocar em prova para ver as nossas aquisições aqui dentro, ali. Muitas vezes essa prova vem lá dentro da nossa casa, com aquele filho mais complicado, com a esposa ou esposa um pouco mais difícil, é a nossa prova. Então nós estamos num mundo de provas e expiações. Mas diz os espíritos na resposta, para alguns é uma expiação, para outros é uma missão. Quando falamos que estamos aqui em missão, nós lembramos muitas vezes daqueles grandes missionários que já passaram aqui pela Terra. A gente lembra de um Chico, de uma Madre Teresa, de uma Irmã Dulce, de um Divaldo que está aí, ou seja, nós lembramos daqueles nossos irmãos que estão bem à frente, que estiveram aqui na Terra, ou que estão à frente em missão. Mas será que nós não estamos em missão? Será que nós não temos missões? Claro que temos. Todos nós que estamos aqui, de uma forma ou outra, estamos em missão, né? Pode ser na nossa profissão, pode ser na nossa atividade profissional, né? Desempenhar bem a tarefa, neste momento que nós estamos aqui, tem um médico que está trabalhando lá no hospital, enfermeira, tem um policial que está lá na rua, tem um motorista do ônibus, enfim, tem essas várias criaturas que estão em missão. Neste momento que estamos aqui, tem aquela mãezinha orientando o seu filho lá na sua casa. É uma grande missão que ela está desempenhando. E todos nós que estamos aqui, estamos em missão. É como diz a questão 582, também no Livro dos Espíritos. Uma questão muito significativa, tanto que ao final vou falar um pouquinho mais dela. A questão 582, Livro dos Espíritos, Allan Kardec pergunta assim, ó,
A paternidade e a maternidade, ou seja, ser pai e mãe, é uma missão? E o que é que os Espíritos respondem? Não só uma missão, como um grande dever. Oportunamente, Deus perguntará o que fizeste do filho confiado à tua guarda. Esse Deus perguntará é a nossa consciência perguntando o que é que nós fizemos com aquela criatura que naquele momento estava na condição do nosso filho, mas é nosso irmão, porque filho do mesmo Deus. Então, essa é uma grande missão, que depois a gente até vai falar um pouquinho mais nessa questão 582. Então, a missão, ela está para todos nós. Claro que alguns se colocam aqui na Terra numa missão um pouco mais abrangente, porque todas são importantes, seja ela qual for, mas uns são abrangentes. Por exemplo, imagina, perante a espiritualidade, a grande missão de quem governa. Imagina, perante a espiritualidade, a grande missão de quem é um empresário, por exemplo, e tem 10 mil trabalhadores, né, sob a sua tutela e responsabilidade. André Luiz, num dos seus livros, chamado Libertação, é o oitavo daquela lista dos seus livros, não é? Ele fala algo interessante sobre missão. Ele fala lá no capítulo 13 sobre a missão do juiz de direito. O juiz de direito. Ele diz que essa pessoa tem uma missão tão significativa no contexto social que a espiritualidade dá um grande apoio a ele. Por quê? Porque com assinatura ele pode colocar alguém na prisão, assim como pode tirar alguém de lá. Olha a missão. Pode colocar alguém na prisão, tirar de lá uma assinatura. Olha a responsabilidade que ele carrega consigo. Mas ele fala também na missão do médico. E como é que ele está se saindo, né, nessa missão? Depende. Muitas vezes, muitos de nós aqui na Terra falhamos nas nossas missões. Outros fazem bem. O médico, por exemplo, muitas vezes ele falha na missão quando ele trabalha tão somente pela questão monetária, sem um amor, às vezes nem olha para o paciente, então ele chama pelo número, entra o número 11, entra lá, a pessoa senta ali, ele vai falando, vai colocando aqui no computador, dá a receitinha, tchau, entra o número 12, entra o 13, e assim por diante. Mas aquele outro que trata com carinho, que sorri, que fala, está cumprindo bem a sua missão. Então, quando Kardec pergunta qual o objetivo da encarnação dos Espíritos, e eles respondem que Deus impõe a encarnação com o objetivo de chegar à perfeição. Para alguns é uma expiação e para outros é uma missão. Todavia, para alcançar essa perfeição, deve suportar todas as vicissitudes da vida humana. Todos nós devemos suportar as vicissitudes da vida humana. E o que são as vicissitudes da vida humana? Não preciso dizer muito. Este ano está sendo uma das grandes vicissitudes da vida humana. Porque vírus e bactérias são vicissitudes, não é? Quantas pessoas desencarnaram, estão desencarnando agora em função da pandemia? Vicissitude, né? Quando não tem a pandemia, o que que ocorre com relação a vírus e bactérias? Chega no inverno, 0 graus, a gente fica doente, fica lá uma semana de cama. Daí chega no verão, é 45 graus a sombra. Ficamos doentes igualmente. Vicissitudes. No bairro onde eu moro, em Porto Alegre, eu pego ônibus, né, com alguma frequência, né? Normalmente lá o ônibus é para 45 pessoas sentadas. Tem 120 dentro dele. A gente tem que trabalhar, vicissitudes, né? Muitas vezes a gente está na rua e daí toca o celular, né? Normalmente é a dona Eneida, minha esposa, fazendo uma lista interminável de supermercado. Tem que ter dinheiro para isso. Vicissitudes. Essas são as vicissitudes da vida. É um esforço que a gente tem que fazer para viver. E você sabe que não é pouco. Não é pouco. Os esforços são muitos. Então, Deus impõe a encarnação com o objetivo de chegar à perfeição. Para alguns é uma expiação, para outros é uma missão.
Todavia, para alcançar essa perfeição, deve suportar todas as vicissitudes da vida humana. A encarnação tem também outro objetivo, é de colocar o espírito em condições de cumprir sua parte na obra da criação. Não só Deus cria, nós criamos também. Diz lá no livro Evolução em Dois Mundos, do André Luiz, do Chico, não é? Que nós somos co-criadores, e do Valdo Vieira também médio. Nós somos co-criadores. O que, que é isso? Não foi Deus que criou esse prédio, não. Fomos nós, foi a criatura humana com a sua inteligência, não é? As pedras e tijolos que compõem essas paredes estavam lá na natureza, na forma de argila. Alguém pensou um modo de transformar aquela argila em pedra e colocou aqui, né? Essa luz aqui, lá na Idade das Pedras, nós não tínhamos luz elétrica, não é? Essa luz que está aqui é obra da criatura humana. Quando nós nascemos, por óbvio que a gente nasce sem roupa, depois usamos roupas, né? Então, onde é que vieram as nossas roupas? Ela estava correndo no campo até pouco tempo atrás, na forma do couro do boi, da lã da ovelha, né? Agora até no petróleo, né? Transforma em roupa. Ou seja, nós utilizamos a nossa inteligência para criar, para transformar o mundo. Nós vivíamos nas cavernas, hoje a gente vive em locais confortáveis, né? Por quê? Porque a ciência e a tecnologia foi progredindo para que a gente pudesse viver melhor. Então isso é fruto do nosso trabalho, do nosso trabalho. Então por isso que Deus impõe justamente essas questões, para que a gente possa efetivamente ir à frente. E quando nós falamos em missão, eu gostaria de voltar lá na questão 582, né? Quando Allan Kardec pergunta, né, se a paternidade e a maternidade é uma missão. Porque lá no início nós falávamos que a perfeição está ligada à questão de cumprir com o nosso papel. Perfeição, né, no sentido dado pelo Evangelho, é nós cumprirmos com o nosso papel. E daí em família nós vamos ver que isso é significativo. Por isso da questão 582, né? Se a paternidade e a maternidade é uma missão. Não só uma missão, como um grande dever. Oportunamente Deus perguntará o que nós fizemos, né, com aqueles que estavam sob a nossa tutela e o nosso cuidado. E aí nós observamos um momento que a gente passa aqui na Terra, né? Um momento que a gente passa que é extremamente desafiador para as famílias, extremamente desafiador para os nossos filhos, né? Este momento é significativo, porque vai dizer a espiritualidade, um amigo espiritual conversava conosco, né, nos dizendo isso, que tem três pontos que nós julgamos significativamente na convivência com o outro dentro dos nossos lares. E este outro é o esposo ou a esposa e os filhos, né? Então assim, ó, o mundo está marcado, dizia este orientador espiritual, por três situações assim, ó, ou pela insatisfação acelerada, ansiedade muito grande e impaciência. Nós vimos muito na sociedade contemporânea esses três pontos, né? Insatisfação acelerada, a ansiedade e a impaciência, né? E aí nós começamos a lembrar das modificações que ocorreram nas nossas famílias ao longo do tempo, né? Especialmente assim, quem está aqui tem 40 anos ou mais, vai perceber bem essa diferença. É onde a gente mais percebe essa diferença. Porque até a década de 70, mais ou menos, né, a família tinha um formato, né, hoje ela tem outro. E esse formato antigo era aquele formato da família tradicional, lá na casa, né, onde tinha a sala de estar, né, tinha lá a única televisão da casa que estava lá, tinha o quarto, o que tinha lá no quarto? Tinha a cama e o guarda-roupa, né? Cama e guarda-roupa. E o que que acontecia ali? A pessoa chegava do trabalho 6:30, mais ou menos,
para vocês saberem, né, que teve uma época da humanidade que a gente conseguia chegar em casa 6:30 da tarde. Tinha uma época que a gente conseguia chegar. Então a gente chegava 6:30, ia lá no nosso quarto, não é? Colocava uma roupa mais adequada e ia para a sala. Chegava o outro em seguida, ia lá no quarto, colocava um calçado melhor, ia para a sala. Depois chegava o outro, um pouquinho mais, ia lá no quarto e depois ia para a sala. Então a sala era um local de convivência. Nós convivíamos com o outro na sala, né? Tinha, claro, tinha discussão, a gente sabe que tinha discussão, né? Alguns não gostavam daquele programa, o volume estava alto ou estava baixo, se discutia, mas se convivia. E o que que acontecia lá na sala, além de ter, né, a única televisão, ter lá as almofadas, tinha muitas vezes ao redor, ou próximo, tinha a mesa onde as pessoas faziam a refeição junto, né? Então se aquecia a comida e todos jantavam juntos. E isso mudou completamente, né? Então como é que ficou a casa do indivíduo em função dessas mudanças, né? Continua a sala de estar, as nossas casas têm, ninguém vai mais lá, né? Passa um mês, as almofadas estão no mesmo lugar, porque não é mais lugar de convivência, né? Por quê? Porque chega alguém 6:30, vai lá para a toca e fica lá. Chega outro às 7, vai para a toca e fica lá. Chega outro às 8, vai para a toca e fica lá. Por que que fica na toca? Porque lá não é mais quarto e é toca, né? Porque lá tem som, lá tem a televisão, lá tem a internet, tudo que a pessoa precisa está lá. Então ela não sai de lá. E com isso se perdeu o quê? Se perdeu a convivência com o outro. E isso é sério. Isso é sério. Não é? Até nas nossas televisões nós percebemos que nós vamos criando essa impaciência e a insatisfação em função dos meios de tecnologia. Porque também quem é antigo aqui vai lembrar que antigamente nas nossas casas tinha televisão e não tinha um controle remoto, lembram? Para você dizer como eu sou antigo, né? Não tinha controle remoto. A gente via a televisão, até para a gente mudar de canal, o que que a gente tinha que fazer? Tinha que levantar, ir lá e mudar de canal, né? Mudava a nossa atenção, a gente levantava e ia lá mudar. Hoje, a gente chega e acelerou o nosso ritmo de vida, porque quem tem TV a cabo, por exemplo, vai lá no primeiro canal, vai passando assim, 50 canais, passa, mas não tem nada para mim ver, eu não consigo ver nada, não tem nada lá, né? Isso é ansiedade, isso é uma das características da sociedade moderna. E nós vamos ver que a insatisfação acelerada, ela vai se fazendo presente nas nossas crianças, né? A impaciência gera o estresse, que gera a ira, que gera as doenças psicossomáticas. Impaciência, estresse, ira, doenças psicossomáticas. O que são essas doenças psicossomáticas? São aquelas doenças que repercutem no corpo físico decorrente da mente do indivíduo. Isso, e na sociedade contemporânea, especialmente nas grandes cidades ou próximos a ela, como nós aqui, era muito presente. Tanto que há 4 anos atrás, no estado de São Paulo, foi feita uma pesquisa por 2 psicólogas paulistas para medir o ritmo de impaciência das pessoas. Nós vivemos numa sociedade de impacientes, né? E essas psicólogas fizeram assim, colocaram em um determinado edifício, em certo andar, uma câmera para ver o modo como a pessoa chamava o elevador. Então a pessoa chegava naquele elevador, chamava, não é? Quando ele apertava ali aquele mecanismo, aquele botãozinho, ele ficava vermelho, né? Quer dizer que estava acionado. A paciência da pessoa ia até 10 segundos, porque se o elevador não chegasse, ela tocava de novo. E daí ia 5 segundos. Se o elevador não chegasse, ela ficava, ó. Porque nós vivemos num mundo de pacientes. Nós vivemos num mundo de pacientes, né? Essas mesmas pesquisadoras, no ensino fundamental de São Paulo, fizeram uma pesquisa, foi feito para essas crianças uma determinada pergunta assim, ó.
Se fosse possível alterar algo emocional do seu pai ou da sua mãe, o que que você queria alterar? 80% das crianças responderam que queriam pais menos estressados. E eu aposto, se fosse feito aqui, na nossa cidade, o resultado seria semelhante. Pais menos estressados, né? Então aí a gente vê essa insatisfação acelerada. Mas nós vemos também essa impaciência, não é? Que essa impaciência vai levando a situações que os nossos filhos ficam impacientes. E isso é pesquisa. Foi feita uma pesquisa, a gente pergunta assim, ó, por que que na aula formal, lá na escola, o período de aula é de 50 minutos? Por que que não é de 60, de 70 ou de 20? Porque foi feita uma pesquisa no início do século XX, por alguns psicólogos, para ver qual era o tempo de atenção da criança, quanto tempo ela mantinha de atenção. E o resultado foi assim, ó, as crianças que estudavam durante o dia, elas tinham 50 minutos de atenção. Os alunos do turno da noite tinham 45 minutos de atenção, né? E daí essa mesma pesquisa foi feita há 3 anos atrás por um grupo de psicólogos para ver se tinha modificado a atenção das nossas crianças. Será que modificou? Certamente que modificou. Porque se lá no início do século XX a atenção era de 50 minutos, há 3 anos atrás, quando foi feita novamente essa pesquisa, a atenção das nossas crianças foi de 6 minutos. 6 minutos só elas têm de atenção, né? Por isso que os programas de televisão, especialmente aqueles da manhã, os intervalos são mais curtos, são mais próximos. Por quê? Porque passa aqueles 6 minutos para ela não perder a atenção, coloca um intervalo para depois voltar ao programa, né? E aí a gente também começa a perceber uma ideia errada que se tinha sobre as nossas crianças com relação à escola. Uma ideia errada. Sempre se pensou que criança não gosta de escola. E não, eles adoram a escola. Eles não gostam da aula. Será que eles não gostam da aula? Da escola eles gostam. E quer ver como eles gostam da escola? É só a gente ir numa segunda-feira. E segunda-feira é um dia difícil, né? Mas a gente vai segunda-feira, 7 da manhã, em qualquer escola, o que que a gente vê com relação às crianças? Elas correndo, alegre, brincando. É isso que a gente vê, né? Daí bate o sinal, elas entram para a aula, tem aula lá. Depois que tem o recreio, né? Ela sai correndo desesperada para se abraçar e brincar. Tem que colocar até alguém para cuidar dela, senão elas se matam, né? De tão alegres que elas estão. E depois elas voltam para a aula. E por que que elas não gostam da aula? Porque na aula, né, é aquilo tão interessante para as crianças, né? Ela vai 50 minutos um professor escrever lá sobre substantivo simples e composto. Os afluentes da margem esquerda e direita do Amazonas, o estudo das mitocôndrias. Olha que tema interessante para as nossas crianças, né? Eles, né, analisarem a trajetória da bala de um canhão, tem tudo a ver com eles, tudo a ver, né? E a atenção delas é 6 minutos, termina os 6 minutos, ela, a atenção foi para o espaço, né? A aula é 50, e elas não podem fugir, porque a vontade delas é fugir. E aqui na Terra, vocês já perceberam que tem portas que foram criadas para as pessoas não entrarem, e tem portas criadas para as pessoas não saírem. Então, para as pessoas não entrarem, é o teatro, cinema e futebol. E portas para as crianças não saírem, é o hospital, hospício e escola. Essas portas as crianças não saem. Daí ela não consegue fugir, né? Ela foge mentalmente. Ela foge mentalmente. Começa a fazer desenho, começa a olhar lá por nada, né? Ela foge. Porque a escola não está
na gradação necessária ao entendimento, né, e à vivência daquela criança, né? Então, a perspectiva é que nós possamos efetivamente mudar. Então, nós vamos vendo que a impaciência, a ansiedade e a insatisfação vão norteando a caminhada das nossas crianças e dos adultos também, né? A característica principal da ansiedade, por exemplo, que é algo muito presente na nossa vida, muito presente, né? Dizem as estatísticas na área da psicologia que na sociedade moderna, especialmente nas grandes cidades, mais de 35% das pessoas sofrem, né, de ansiedade. E o que é ansiedade? É sofrer antes, sofrer por antecipação, né? E aí a gente deve manter um diálogo muito próximo com a nossa criança para ver as suas perspectivas, para ver, né, como é que está a sua vida. Porque se as nossas casas estão nesse modo que nós relatamos há pouco, as pessoas afastadas, não convivendo, muitas vezes nós não estamos vendo, né, os ideais, as perspectivas da nossa criança. E isso é muito sério. Nós estamos agora no mês de setembro. E no mês de setembro, este ano até um pouco diferente dos outros, mas normalmente é um mês que se fala muito no suicídio, né? E a parcela mais significativa, que cresceu na última década em 3 vezes o número de suicídios, foi quem? Crianças e jovens. O que será? Será que a família tem alguma coisa a ver com isso? Dessa parcela de jovens se suicidando? O que que nós, pais, temos a ver com isso, né? Então a gente começa a perceber que a vida, né, nos está convidando a efetivamente fazer o melhor, naquele conceito de perfeição, como sendo fazer o nosso melhor. E o nosso melhor devemos iniciar lá dentro dos nossos lares. E para que possamos fazer isso, devemos também perceber um outro fato, é que cada um que compõe o lar são pessoas diferentes. Nós somos diferentes uns dos outros. E nós temos que começar a perceber isso, da diferença que existe entre as pessoas. Porque quando nós pensamos assim, não, nós somos diferentes, mas o certo sou sempre eu. Eu nem vou dizer que o melhor sou eu, mas eu sou o melhor, né? Daí há problemas, efetivamente, né? Então nós temos que respeitar o outro que é diferente. Porque muitas vezes o nosso cônjuge, nosso esposo ou esposa, né, é uma criatura diferente, né, porque veio de uma situação cultural diferente, às vezes, uma situação econômica diferente da que o outro tinha. Os filhos, não é, mesmo tendo o mesmo carinho, a mesma escola, o mesmo feijão com arroz, a mesma roupa, são espíritos diferentes. Então, a educação que nós vamos procurar transmitir a ela tem que ser feito de acordo com cada um deles, com cada um. Santo Agostinho já nos alerta sobre isso, lá no capítulo 14 de O Evangelho segundo o Espiritismo, honrai pai e mãe, no item 9, a ingratidão dos filhos e os laços de família. Vai dizer o benfeitor amigo que desde cedo nós devemos observar a nossa criança para empreender o processo educacional. Desde cedo, porque eles são diferentes, né? E nós não podemos empreender a mesma educação, não. Se nós empreendermos a mesma educação, nós estaremos errando. Porque se um é extremamente meigo, delicado, tranquilo, carinhoso, o outro já é revoltado, demonstra determinadas características, né, mais do lado difícil da emoção, como é que nós vamos dar a mesma educação? Não podemos. Se um dele é altruísta, gosta de dividir tudo com o outro é extremamente egoísta, quer tudo para si, como é que nós vamos dar a mesma educação? Nós temos que dar essa educação de acordo com cada um deles, de acordo com a característica. Por isso que devemos observar a nossa criança desde cedo.
E aí está um dos grandes problemas que nós vamos percebendo na atualidade. Como nós vivemos nessa insatisfação acelerada, nessa ansiedade, nessa impaciência, nós não damos o tempo necessário de diálogo, de aproximação, né, de interação com a nossa criança. E devemos fazer isso. Então nós percebemos a diferença do outro, é o primeiro passo para ver da sua realidade. E às vezes nós começamos a perceber essa diferença nas pequenas coisas do dia a dia. Por exemplo, no modo de chamar na hora da refeição, por exemplo. Né? Tem um dos filhos que a gente assobia e ele já vem. Tem um outro que a gente chama uma vez, fulano de tal, vem almoçar, ele vem. Tem outro que a gente sabe que tem que chamar três vezes. Fulano de tal, vem almoçar, espera dois segundos. Fulano de tal, vem almoçar, espera mais dois segundos. Fulano de tal, vem almoçar, daí ele vem. Né? É o jeito dele. O jeito dele é assim. Tem um deles que vai pela vida, a gente observa desde pequenininho, vai que é uma beleza. A gente nem precisa de cuidado, ele vai. É um espírito em condições mais adequadas. Agora, o outro parece que tudo que a gente faz não é o suficiente para ele ir direitinho. Parece que com ele tudo é o mais difícil. Tudo é mais complicado. E é verdade isso. Não é? É verdade isso. Porque na reencarnação vai se aproximar de nós, na forma de filhos, invariavelmente, aquele conhecido do nosso lado passado. E aquele conhecido do nosso lado passado, muitas vezes no passado nós tivemos uma convivência com ele harmoniosa, com paz, com amor, com tranquilidade. Agora o outro filho é aquele complicado do nosso lado passado, que nós somos complicados com ele e ele conosco. Então a relação já é com atrito, já é com dificuldades, não é? Parece que com ele as coisas são mais difíceis. E aí a gente começa a perceber que eles são diferentes. Por óbvio que recebe o cuidado, o amor integral, não é? Que nós devemos dar na casa. Mas tudo é diferente entre eles. E às vezes a gente percebe a diferença até na hora de acordar de manhã. Eu sei isso porque lá em casa é bem assim. Um deles, a gente chama com carinho, vem, acorda. Ele vai acordando, se espreguiçando e acorda. O outro, se a gente age com carinho, com meiguice, ele aprofunda no sono e não acorda nem no outro dia. A gente tem que pegar ele, puxar, empurrar para o banheiro para ele poder acordar. São criaturas diferentes na convivência. Então, neste conceito, não é? De cumprir o papel, sede perfeitos, como perfeito é vosso Pai Celestial. Ou seja, cumpra o seu papel que está sendo dado a ti naquela oportunidade, é o convite que a doutrina espírita nos faz, é o convite que o Evangelho está nos fazendo para que efetivamente nós possamos fazer o nosso melhor. No momento que a gente entra pelaquela porta na casa espírita, é o momento que efetivamente nós vamos angariar recursos de conhecimento, de vivência evangélica e transformar a nossa vida e transformar a vida das criaturas que estão conosco. Muita paz a todos.